Salve, rapaziadinha. Só um salão aqui pra vocês. Pode vai melhorar agora. E aí, tropa? Melhorou? Pra vocês. Falaça, desgraça. Vamos lá, santuário, sei lá, foda-se. Porra, é isso, mano. Quase só tá indo até 480. Daqui a pouco eu vou dar uma vistoria nisso aí pra resolver. Até 1080, desgraça. Devo ter feito alguma cagada. E buga sim, meu filho. Muito bem. Coisa boa. Só falta um gelinho pra bom. Na moral. Thank you.
Em busca de um gelo. Aí é pipa, é troquinha. Opa, você abriu live e começa as interrupções, tá ligado, né, tropinha? É pica. Tem um gel nessa Tem gel nessa porra, não. Escondei esse mapa, viado. O padrãozinho ali, daqui a pouco eu passo uma. Coisas leves. Opa, escolhi alguma coisa aqui, nunca falha. Ganão, desgraça. Aê, boa. Cadê os caras, tropinha? Cadê os caras, velho? O cara não aberto aqui. Procurando o cara, cadê os caras tirando no ar tudo, mano? Cadê os caras, velho? Negócio meio bugado ali.
Filho da puta tá por aqui. Parte de cima. Boa, ficou 40. E aí, tropinha, gostou da estratégia do gancho? Tá ligado. Só peito, a mina do homem ali. Parece ele não esperava, não. Vê se ele tinha já, tinha nada, esse falidão. Mandou bugando até pra pular a janela, viado. Aí é pique. Isso eu boto pro mobile, tropinha. O Fred vindo aí, tá ligado, né? Sei lá, preço de banana. Tá ligado. Mas é uma coisa de demônio, eu me defendo. É o jeito. Olha, é bem melhor. Ah, tô safe, mas eu tô foda-se, mano. Cadê os caras? Foda-se, meu irmão. Um gel ali dentro, peraí. Sai daqui, eles. Não é um gel, não. Jogando muito, viado. Vou dar a cara aí, então. Você não tá com gel. Só capa, só capa. Tá ligado. Tem uma coisa errada aqui, velho. Meu botão de correr tá com uma tira à esquerda. Porque o mira ele atira sozinho. Depois eu vou dar uma conferida nessa tela. Só peitão nos ombros. Ali tá. Descer. Eita, desgraça. Nem desci. Vou falar que esse cara vai descer de ganchinho, mano. Na moral. Bora, ganchinho. Bora, ganchinho. Filha da puta. Boa, safe, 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 da fuga desse viado.
eu fiquei sem gel. Eu não sei exatamente onde tá esse peitudo. A casa verde, eu acho. Outro carinha. Outro carinha está ali. Ixi, Cuiazão sem gel, será? Será, tropa? Olha ali a janelinha ali, ó. Trouxão. Bora ganchinho, bora ganchinho. Carrega, carrega. Um lugar safe pra mim. Será que essa bicha é safe? É, não. Esse mapa me odeia, tropa. Não tem condição, não. Ou me ama, sei lá, foda-se. Né? Alguma coisa é. Moral. Segunda partidinha do dia, primeiro tem um gol. Grande um.
Boa! Não sei como eu morri, mas foda-se. É isso aí, mano. Mata atrás do corvo aí. Só sucesso pra ti. Jogou muito! Bandeira pra você aqui, ó. Aê, tropinha, aê. Agora sim, desgraça. Ó, um ruchadão, foda-se. A linha lá correu, tá ligado? Um analógico, velho, insuportável, velho. Ó. É porque eu jogo desativando a seta direto. Na moral. Tem dois caras debaixo de mim. Dá o capa, tropa, o último é peito. Tá. Esse bem? Aqui foi peito. HCB. Fabinho. Oi. E a Lani, não vai mais jogar com nós não? Não, tô em live solo, velho. Full solo agora. Obrigado. Tem uma... sei, aí tô distraído pra jogar. Não posso não, tô solo, velho. Tá, abriu live, foi? Galera. Tô em live. Vou lá, vou lá. Beleza. Lá, valeu. Valeu, bichão. Fortalece lá.
Amanhã eu abro uma live em squad ou eu não sei, aí eu te chamo. Beleza. Eu vou jogar uma solozinha, já botei o título lá, tá ligado? Beleza, valeu. Os carinhos, valeu. É, tropinha, vem ruxadão, mas os caras não aguentou, não. Coisa leve. Mantinha a calma, sem aquela sede, pegou uma arma. Foda-se, vou pra cima, não, mantinha a calma. Isso aí. Saí com o loot bom e os cabas saiu, ó. Aqui, eu tô procurando aqui no que eu tô achando. Tá aí. Como é? Meu nome no meu canal é Fabiano FF. Licenciador aqui, mas já tenho. Um carinha ali, viado. Ó o delay. Então você é esperto. A segunda porra. Kill, velho, que eu dou um capão no doido e o último é feito, viado. Hã? Fila da puta. Abri a mochila pra lutear, tu me manda a W do Zé Costinha. O delay tá grande, viu, família? Eu tô ligado, eu contei. Tá quantos minutos de delay? Não, segundo. Aí acabou com a line, não vai mais jogar com nós não. Entrei com uma line aí da Rape aí. Vai fazer uma line de formulador. Aí eu entrei. Manel. Manel, parece que vai entrar pra PEN. É o Fresca? Tá, já tá na final. Na peneira, foi pra final já. Passou das quartas de final, semifinal, tá na final ele. Deus queira que ele entre pra ganhar um dinheirinho. É, se entrar na PEN, tá ligado, né? Coisas leves. Deus abençoe. Vai mandar codiguinho pra nós. Vai mandar codiguinho. Coisa boa. Deus abençoe ele. Potencial o homem tem, tá na final, olha só. Pô, cara. Jogar muito, mano. Toma. Você não saiu da cia mesmo, esse é uma galada. Coisas melhores. Como é que faz peneira, hein, pra guilda grande assim? Acho que ele foi no Instagram que ele. Acho que foi no Instagram. Ó, o clássico, os caras vêm bagunçar, vai morrer no clássico. Porque sabe ver muita gente. Ah, desgraça. Eita, desgraça. O cara aqui em cima. Gosto também. Morre não, meu filho. Morre não, essa desgraça, viada. Meu Deus, boy. Quem tá na live viu, boy. Esse cara era pra ter morrido. Como é que só deu 102 de dano nesse cara?
Eu dei uns 5 balas de 12 nesse bicho. Uma. Duas, três. Três balão, velho. Tu é doido. Isso atirou 102. Beleza, então. É isso aí. É isso aí. É isso aí, né, tropinho? Fazer o quê se esse lixo de jogo é bugado? Coisas leves. E aí, tropa, quem quer um boi, digita um aí. Tem outro boi, vai ter outro boi. Fala tu, lauditozinho. Qual a chance, pai? Não vou nem lutar a Catiusca, velho. Vai pegar é greve. Eu ia pegar lançador, mas eu vacilei ali nos comentários. Lógicozinho pra bugar do sete campo. Bugado, emulador. Não tá puxando o botão da tirar pra cima. Agora tá. Ainda bem que eu percebi essa nossa trocação. Agora tá Mac. Puxando pra cima bem gostosinho. Como eu tô sem nada, eu vou pegar M4 porque eu tô sem corona, tá ligado? Então bipoda aqui. Não, pega aí então. Tá ligado. Próximo eu vou pular, olha, eu vou jogar AK-47, fala vocês.
Oxe, não pegou não essa desgraça. Tá bom, kit, chega de kit. Blocada, tá da pedra. K3. Opa, XM8 não dá pra negar. Não dá, tropinha, não dá. Parece que aqui não foi looteado não, hein? Coisas leves. Mas eu acho um escape. Só falar. Esse casinho tá bom. Coletão. São capacetórios que. Então aqui a zona azul era pra ter um. Patria silenciador. Silenciador. Foda-se. Que peça. Tropinha, que preguiça de jogar que eu tô hoje. Os braços tá morto. Escuta da academia. Acho que é só aquecimento. Tem capacete, tá ligado, né? Eu sei o que eu vou roubar. Aí, que não agachou. Aí, notificação chata. Tomar um capa aqui, vocês estão ligados, né? Lobby. Um capacete aqui. Era um capacete. O que eu vi rolou muita chuva de capa. O cara que matou esse bicho aqui era capuro. O capa 2 ali. Tá inteiro. Que bom. Terminar ali. Ninguém viu. Ninguém viu, né?
Você que vai ter carago que tirou a varita. Eu vou cortando pra cá. Brigar por ali. A dungeon. Sai daí, desgraça. Dizem que Nash só pega a corno, eu sou solteiro, mas eu vou confiar. Não vou, né? Espera passar. Espera passar. Tá com foda-se. E é isso aí. Xi, é uma babá ou uma sniper? Tá? Ah, meu Deus! É sério que eu não peguei essa kill, boy? Que cara burro, velho! Só podia jogar de babá pra ser burro desse jeito. Isso é a cara do jogador de babá se matar pulando. Caralho, velho, perdi uma kill. Que pariu, hein? Uma kill, velho. O cara se matou, mano. Desgraçado, tomou trilhões de capa, velho. Se matou. Ou foi pra não dar kill, é porque era muito bom. Mas eu acho que é porque era muito bom. Coloca a data da pedrada do 23 ao galo. Esses filha da puta. Anda, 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 não marcha ninguém. Eu acho. Oh. Essa daqui jogou que sabe. Dessa treta, velho. O centro da treta era pra estar aqui em Factory. Os caras estão se matando em canto que eu não sei onde é.
é pique, hein, tropa? Fala vocês. Fala você. Um cara ali na frente ali. Passando da cabeça essa desgraça. Ah, cara, então. Mas aí, não, velho. SVD. Peitudão, velho. Não, véi, fila da puta. 12 nova, véi, karma lixo do caralho. Karma de boot do caralho. Só os boot jogam com essa bosta. E pra aquele que se matou lá em Clock Tower. Caralho, um carro máximo AP40, tivesse grudado. E vem onde sua dos nova ia ficar, fila da puta. Eu valia também. Cara lixo, viado. Invocada tá da pedra. Mentira. Bora, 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 desprazo. Não devia andar é pular essa carro. Porra, não. O cara me ruxando. Minhas costas. O Zé Costinha, tropinha. O Zé Costinha. Não me não, não me não.
Tenha medo de vir de frente, não, que você toma a capa de costa, filha da. Caramba, velho. Que arma ruim, velho. Não dá. Não tinha gel também, tropa. Se eu tiver gel, eu tinha matado ele. Ou... É, fica. Vamos lá, vendo o que vai dar esse bagulho aí. Brasília, tropinha, Brasília, furro xadá. Ó, Visca. O xadá, Visca, insano. Puxa, então vai ser no ar, vai ser no punho. Fodeu, tropinho. Os caras é armado até os dentes. É, eu vou, acho que... Pra fuder tudo. O capa nem pegou, era pra ter sido um trilhão isso. Agora foi, trilhões. Eita peste. Tem um cara ali, velho. Ai. Agora eu peguei a gostosinha, né? Vamos então. Vamos dar na cara então, fei. Ai. O cara já não tá mais nem aqui, eu sendo trouxa. Vamos agora pra onde? Que esse corno não foi. Tropinha fala que é espardoso no presta. Não presta? Mas na verdade, velho, toda arma presta. É só você, tá ligado, né? Pegar.
pra ser nadador é uma cachorra. Ah, fila da puta, como é que eu faço pra esquecer? Olha um botizão ali. Meu putzão. Aqui, aqui, ó. Isso tudo. Ah, não tem granada, velho. Ai, ai, não. Muito cara, viado. Primeira vez que eu vou nesse submarino, viado. Ai. Olha que arma sem graça, velho. Muito fácil, né, tropa?
Tem nem gasto jogar com isso. Arma chata da desgraça. Virou feito, já era. Como é que eu faço pra esquecer esse teu jeito? Não, o palazinho aqui, né? Espera aí. Eita porra. Temos um Zé Crocô por aqui. Vamos aplicar a Crocô nele. Poxa, esse cara tá um... Esse bicho tá me atirando até agora. Ah, cadê? Vai ruxar em mim numa sede. Parecendo um bootzão. Minha senhora, luz um bugadão. Vai vir então. Vem então, irmão. Eu não falei que ele ia vir na sede? Beleza. Beleza, irmão. Beleza. Você não morreu, né? Tamo junto, não é isso aí.
Tropinha, na moral. Eu sei que eu sou um lixo de snipe. Mas é o que eu vou treinar. Porque, tipo, minha ciência é muito alta, tá ligado? Tu tá zero, mano. Tá zero, tá ligado? Tá ligado? Ó. Não tem como eu mirar. Rapidão, mira aí. Ó, lá vai, tá ligado? Ainda tirar com ela, eu peguei. Ah, vou focar com ela, mano, na moral. Por mais que eu não acerte uma bala nos caras, foda-se. Tô acostumado, tá ligado? Mas tenta. Olha só. Se for do jeito que eu tô. Se ela disser que me ama, eu vou mudar de vida. Me chama de vida pra tu ver se eu não te faço feliz como ninguém fez. Ainda, bebê. Olha só como ela dança. Olha só como ela desce. Será que ela tá com alguém? Se não tiver, esquece. Esse teu jeito me deixa maluco. Hoje ela tá de lei. Se eu não passar. Coisa boa, tropinha. Coisa boa. E aí, único pro play que bota música de direitos autorais no YouTube. Aqui, ó. Uma mulher de tem eu, não só tem eu, não tem Algato, não tem chance nenhum. Esqueci que essa porcaria da Dana atrás do gel. Eita! Tô aprendendo a jogar, hein? Tá ligado? De barra do pai vai estar treinadinho. Ó o peito! Coisas leves. Nunca peguei um snap, não, tropa. Eu não gosto de treinar, tá ligado? Minha essência é muito alta, mano. O do jogo é alto, tá ligado? Já não fica. Já pensou bem, ser bem, bem, bem. Pensando na. Eu estou perdendo a seta. Tinha uma cola alta, foda-se, tá ligado? A linha tava cheia de gel. Deixa mais um aqui. Inventa qualquer que essa filha da puta ainda te ama demais. Ai. Ela adora um bandido. Tô fudido demais. Vou te ver de longe. Porque sorri como se fosse uma
poste aí. Fudido, pai. Sou Johnny Blaze, aquele malvadão do tempo. Fugi da polícia às vezes. E ela me disse que sou louca às vezes. Meu aniversário é sexta-feira. A vida é realmente uma piada. Meu quarto ainda tem seu cheiro. Minha anja safada. Viajo todo dia sem sair de casa. De volta pro futuro. Te encontrei na minha você quebrada. Sabe bem quando faz bem. Mas você sabe bem quando faz mal. Não sei desse cara não, hein, tropa? Não, humildamente. Ah. Beleza, irmão. Mosca aí, então. Mosca aí, então, filha da... Tá ligada, mano. Eu vou treinar de snipe, mano. Da horinha. Tá ligado. Não, véi! Minha cesta tá muito bugada pra SMG, que porra é isso? Oxe, cadê os capa? Oxe! Aí é piga, viu? Peraí, então. Tá muito bugado mesmo esse SMG, peraí que eu vou resolver agora esse rolê. Deus, a mulher de verdade. Vamos daqui pra outra cidade. Ela me chama. Onde as pessoas são de verdade. Ela me chama. Eu vou mandar umas flores só pra te dizer. Que a vida tem espinhos, pode machucar. Mas lembra dessas flores sempre que doer. Pra saber que meias dores vale a pena amar. Me diz quando essa quarentena acaba. Eu vou matar o corona, nem que seja na porrada. Bateu saudade ouvindo a sua voz pela chamada. Eu poderia ouvir a vida inteira sua risada. É que ela disse assim pra mim, que esse amor não vai ter fim. Não importa o tempo mais, só você me sabe. Que sou louco por você. Igual Mendonça da grande família. Louco, amiga da dona Nenu. Fala em família, quero uma bem grande. Tu topa uma tropa saindo do cedo. Papa na boca de falta de tapa na bunda. Juro que tu nunca vai sofrer. Debel, deixa eu ser seu axe, te encara. Não dirijo, deixo, tô de Ferrari. Há um tempo atrás, sabe, eu tava ferrado. Era o ferro na cinta e nada no bolso. E até onde só toca é o nosso reino. Só não faz igual Simba do Mufasa. Nós tá igual Gabigol em 2019. Que fase, diz que me acha original. Yeah, uso os paralelo, réplica. Me fala no ouvido que flow, que métrica. E etc, etc. Que você quer ser na minha vida? Ela disse eterna, quer ser motorista e não passageiro. Igual aquela onda de lança lá. Promessa se faz pra poder pagar. Então tipo Julius eu vou tá lá. Ó que contradição, ela que gosta é o problema que o pai gosta de encarar. No meu colo o jeito vai delirar. No seu calo eles vão querer pisar. A vida que eu amo é armado, covarde. Já que ainda não achei um pra me peitar. É que tu me chama de tudo. Muitos me acham nada. Sou feliz assim porque o unanimidade é piada. É que eu enchi o bolso, mas eu mudei de calça. E aquele boy só quer saber se ela é... Salve, manã! Tamo junto, é nóis! Nunca deram nada pra nós, né? Minha filha, se aceite, somos perfeitos. Não foda-se ao padrão. Nossos corpos são muito mais do que mercadoria. Aí, Malak, nunca mais faço isso, tá? Mas o sol é sobre amor, tá doida? E tu fica tão bem pela
se inventam. Aceitei meus anjos e demônios. Fiz um mix, deu nisso, tá vendo? Sou a voz de Deus, porque vi do povo. Joga, se rendam. Pete, o ladão. Sua visão, apenas faça. Tu pode não ter talento, mas raça é obrigação. Sem perdão, preocupa sempre. Tô deixando que o bobo se queime. Os que tentaram falar, um tirou o som do ar. Os outros só peso mudo no game. Eu te proponho o genial, porque fiz esse sonho real. Evolução, sim, eu sei. Se eles se acham rei, virei patrimônio material. Estilo original, FR, supere na pele. Eu tô fudendo com o que tem que acabar. O mundo quer ver seu nível baixar. É leve. Ontem scan, hein? Eita porra, eu tava parado, mano, fila da puta, ainda tem um murro de 80 ali, ele não contou. Bate em mim, nota aí minha piroca, filho de rapariga. Cuida desse doente. E abaixar a música, velho. Abaixa aqui, mano. Puta merda, tava parado, velho. Só vai. A vida é oportunidade, eu aproveitei minha chance. Se que desce, desce meu tosa. E hoje você tá com os malandros. Não, tropa, eu tava regulando o boto aqui, mas vou botar pra pé, mano. Que porra minha SMG? Pera aí, velho. Vou aqui no treinamento aqui. Eu quero ver o motivo da minha SMG. Ele tá puxando capa, tá ligado? Tá chatão pra caralho já. Pera aí. Coração, velho. Coração. Quero ver qual é dessa buceta aqui. Pique da mina chavosa.
Bora, bora. Fresca não. Não dá, velho. Ó, ó, ó. Ah, ó. Diabo, é isso, tropa. Tá muito bugado, mano. Não consigo nem. Oh, meu Deus. Dá paciência porque eu não tenho, não, hein. Caramba. O bugzão chato. Voltou a sense aqui da minha SMG. Sabe?
Ó, acho que esse capa voltou. Eu dou um teladazinho aqui na sexta, tá ligado? Vamos ver. Mas em compensação, a sexta buga bem mais, tá ligado? É questão de costume. Acesso perfeito tá por vir. É como vir um mês demolador, não. Tem que ter calma. Ó. Ó, tá vendo? É muito chato, tá ligado? Essa sensação aqui dá mais capa, mas o bug dela é anormal. Não dá, não dá, não dá. Ó. Ó. Tá vendo? Toda hora. Não dá. Jogando, jogando. Chega, o cara é melhor que aquele lá, ó. Tem uma arma melhor do que a K98 sem atributo, não? Que fase, hein? Vai se fuder, mano. Caralho, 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 caralho. Foda-se. Achei arma pra jogar. Vem achar um caralho de M60 na azul. É pica. Mostra esse teu lado. Vai jogando, jogando. É bola pro malandro. Nesse rolê insano. Hoje as legal vai se acabar.
Opa, a última vez que eu peguei esse par 2 eu dei. Famoso ali, né? Um amigo ali. Quer dizer que você é bom pra matar de M60. Você não vai conseguir estrefar comigo, irmão. A chance, irmão. Você não tem minha agilidade, velho. Não dá. Você acha que eu já não sei onde você tá, não. Desculpa, eu sou cego. Foda puta. Acho que eu te vi, não. Eu não te vi, não, menino. Só peitinho aí. Só que eu disse peitinho com recuo bem controlado, tá ligado, né? Dói, 30 e pouco. Dói. Quer estrefar com um abulador. Rápido agachando. Sacanagem. Você tá me tirando. Pô, azar com o homem. Algo melhor que mal mal. Coloquezinha da falida, hein, tropinha. Coisas leves. Zera falida, zera. Opa. Desgraça. Meu cara, desgraça. Atrasa não, atrasa não, atrasa não. Oxi.
Game rap. Olha o trouxa ali. AWM? Gostei. Que a senha da minha W poderia ser mais baixa. Se eu morrer pra esse cara, eu vou ficar muito puto, velho. O cara já tomou o quê? 2 capas. Tomou um 150. Aí eu ia pegar em merda, né, tropinha? Ele tava com a W também. Mas não vou puxar 2 AW, não. Vou contar a Mac. Comecei a treinar da W há uma partida atrás. Como com a B. Tá, a Mac, tá ligado? Depois eu penso na possibilidade. Olha o colete do homem. Blindado ainda. É mentira! Eu reparei e me esqueci, viado. Repara, desblinda, desgraça. Deixa de ser burro. Trocação insana, viu? Troquei bala com o cara. Só o capão. O blindadão dele continuou lá. Tá ligado? Eu tô achando minha senha, ela meia durinha, tá ligado? Troquei pra subir capa. Não sei. Você sabe em quem você atirou? Aqui, ó. Matei o cara cego. Ai, ai, não, não. Quase, velho. Eu ia morrer, mano. Com a vida de mesa metade. O colete do capacete só merda. Ah, desgraça. Que sorte, velho. Aí sim. O cara tava cheio de gel, mano. De reparador e tal, arma de gel. Agora só desse bicho tirou o que de mim? Uns 50 mil de dano. Acabou de deu 3 peitadas, eu já fiquei. Ixi.
puta, bicho. Só queria uma barra de vez dessa W aqui. Cansado de morrer atrás de gel, vamos vingar, né? Dá uma vingadinha na tropa, né? Cabeira da W, tá ligado? Vão pegar. Ah, como é que eu faço pra... Deus cabia. Deus acabou. Aqui embaixo eu sei que tem um. Olha aqui, ó. Eita, é a Frozen. A Frozen Miami Beach. Novos episódios. Um cara daquela região ali, se eu não me engano. Vou subir aqui, velho. É, vai ser melhor um jeito. Deixa eu usar o Raidovsk aqui, tropa. Ah não, velho. Caralho, minha acesse da minha... A minha arma é muito alta, velho. Não, mano, não perdi esse buio não, velho. A acesse da W é muito alta, tropa. Não dá, velho, tem que acostumar. Tá zero, mas continua alta e eu não sei o que fazer, tá ligado? Se eu baixar a acesse, eu fico vendo as minhas outras armas.
Tô errado mesmo, foda-se, estou aqui fazendo um negócio. Pera aí. Vixe, tem um cara aqui na minha frente e eu caí no aberto. Aí não, droga. Vou ter que levar uma dessa casa aqui no carro. Foi 40. Caralho. Puta merda, velho. Essa filha da puta ainda te ama demais. Eu vou matar o Corona, nem que seja burrada. De casa essa arma mais apelão é pra M60. Queria ter pegado aquela escada, velho. Já perdi, deu. Ah não, fila da puta. Segura o dedo mesmo aí, boot. Se fosse pra segurar o dedo é muito fácil. Se trocasse ela tava ganha já. Segurar o dedo é fácil, irmão. Quero ver você segurar esse dedo aí no X1. Esse daí é fácil. Segura essa porra aí no X1. Jogar full porradão, tropa.
o porradão. Tá ligado nas arminhas pra bater gol. Eu tô congelado, só no tatu. Aí. Coisa boa. Mentira! Vou trollar pra quê? Tá duvidando dos booters? Aí o outro lá nas costas, aqui, né? Foi aquela mulherzinha, velho. Ah, ela se arrependeu. Pô, de rapariga, velho. Dei o chão em mim, viado. Pera aí. Vocês querem ver o puto, né? Vocês querem ver o puto. Atira, desgraça. Eu sou tão rápido que o tiro não sai, viado. Aí. Você subiu três vezes mais rápido do que o que é. Pula, pula.
Oxi. Puxa, duas horas agora no treinamento. Isso é muito boost, né, tropa? Minha certa tá subindo muito, tropa. Nem é pra tá não. Com certeza não tava. Cara, o cara vem full porradão, tá ligado? Os caras sentando o dedo no treinamento. Que matando pra cá. Beleza, você não morre não, né? Bom, amiguinho. Desse capa de 143 e você me mata. Tá bom. Aí. Quer morrer não, Ed. Dessa vez ele não quis morrer não, ficou putinho. Se bem que era pra ter morrido, né? Mano do céu, você só vê eu, ué. Mentira, boy. Eu mirei na cabeça do cara, boy. Devo... Prazer. Os três querem me atirar. Eu vou atrás de gel, tropa. O cara tá escondido, velho. Agachado, esperando no treinamento, boy. Ai, lixo. Lixo. Fraco. Ruim. Seus ruins.
Aí, tá bom, Star Play? Eu vou atrás de você, Star Play. Cadê gel, velho? Vem aí, Star Play. Caralho! Você não troca, Star Play. Você não troca, Star Play. Vem pulando pra cima. Vamos, Star Play, aqui. Era um cadáver, velho. Cara, só veio, troca. Coisas leves. Oxi. Começou a trocar a bala com um, viado. Tem dois mais tirando lá de cima. Um embaixo, outro do meu lado. Não sei que eu sou bom, preciso juntar quatro pra me matar, não, velho. Calma, tropa. Calma. Homem é bom, mas ele não faz milagre, não. Calma. Puxou três, tá bom. Três ainda. Ih, boy, esse cara tá chato de alvo, gente. Eu vou rushar nesse cara, Zé. Pera aí. Vem então. Mas porque sempre meu amulador fica bugado quando eu rushar nesse cara de alvo? Caralho, que bicho cagado da porra. Essa mulherzinha. Peguei e mexi com ela. Vai. Vai, Star Play. Vem, Star Play, vem. O Star Play do caralho. Vai, não, fila da puta, boy. Minhas badegas não vai contar em você, não, desgraça. Perdi a essência agora. Puxar o pai então aí, fracão. Essa daí, eita, pulo. Caramba, boy, eu trocando o cara vem outro lado nas costas, nada. Beleza. Puxar o pai então aí. Lixinho. Ei, mano, esse carinha tá chato. Pera aí, velho. Porra. Tá vendo, mano? O cara nada a ver, tá ligado?
Vou matar ele só porque tem uma aqui nas minhas costas me puxando. Ai, buguei. A sensação está subindo muito, tá ligado? Tá chatão. Mano, esse cara, ele queima, né? Com certeza ele queima, tropa. Oxi, como é que eu dei um tiro na cara do doido e tirou 51? Ai, se fudeu. Filha de rapariga, viu? Não contou as balas tudo que eu dei nele não, filho. Aí você me fez... Ei, boy. E olha que os boot é os mais difíceis de você dar capa, velho. Na moral. Daqui a pouco eu vou... Deixa eu fazer 50 kills, peraí, rapidão. Eu vou puxar a W pra esse cara. Duas. Esse cara deixou com sangue no olho. Outro fila da puta em cima da casa. Ah não, velho. Foda que essa porra só dá um tiro pra matar, velho. Muito lixo, troco. Caralho! Pera aí, ó o W ali. Acertar 150 na sua mãe, rapariga. Ah não! Esse cara. Esse cara tá fudido. Então ele é bom pra puxar duas AW.
Vou mostrar as duas HP pra ele. Cadê a W aqui nessa desgraça? Reseta não, desgraça. Aqui. Bonitinho no azeite pro pai. Vamos lá ver o que vai dar essas duas agora. Cadê o apelão lá, duas adaptas? Mostrar a W a você aí, trouxão. Essa está muito alta, filho. Oxi. Pra dar bem então, pra você. Dois caras me atirando da outro muito, boy. Tem que jogar de carro 98 tributado, boy. No treinamento, velho. Só pra lá pra carro 98 esse cara nem clica. Vem no meu botão. Como é que se apela com a 98, só. Negócio aqui.
cacete. É uma bosta. Tempo tão rápido que às vezes o tiro não sai, tá ligado? Aí é foda. Ó. Ó, tá vendo? Tá vendo? Eu mirei e atirei duas vezes, ó. O tiro não saiu. Delay de emulador. Não dá muito bom, não dá muito rápido, né? Não sei. Vou falar a bosta dele, né? Esse cara matou com uma bala. Aí não. Um me cercando de 12 novo, o outro nas costas. Que cara doente. Vou marcar só aquele bot agora, que eu aprendi a deixar de ser otário. O bot puxou o sniper. Puxa a glosa então aí, lixo fraco, boot, falido. Chega, minha sniper viu a cabeça desse cara. Quase. Ah, por que minha... esse puto sem querer. Cadê? Muito pra mãe dele. Troco de arma, ó. Ó, trocando, não tá, não faz.
Vamos dar a grossa pra roupa. Voltei de novo aí. Falei então. Minha arma não tá atirando por quê, velho? Só quero saber isso. É que eu sei pra que ele vai mandar em morto. Ela é que eu sei. Como é que o tiro pegou na panela se eu tirei a barriga dele, hein? Aí, meu filho tá na da padaria, né? Não tem nenhum. Meu velho, tá só feito pra se largar de ser burro. Bicho. Você viu quanto de dano a minha 12 deu? Você viu quanto de dano a 12 deu? Entender, tropa. Tá. Oxi. O cara tava com vida cheia. Caramba. Fica com a vida cheia aí, então, aí. Em cima não. Né?
Oxi. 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 Perdi tudo. E meu filho não tava agora de novo, né? Hã? Caramba. Ô, filho da tá muito lagado, velho. Manda ele só mais uma vez e vou quitar. Oxi, você mexeu com a fé. Perdi esse round. Se eu perder essa partida agora pra esse cara, véio. Eu sorteio minha conta aí na live aí. Esse cara matar agora. Surteio minha conta aí, eu libero aí. Quem pegar primeiro. Não que tenha muita coisa mais pro cara pegar. De graça, né? Ai, pô. Perder a conta. Tá brincando. Mais ou menos, né? Eu chupei tudo da peste. Sei o que tá. Peraí. Vamos lá. Coisas leves. Vem, tropinha, que squad de lixo vai salvar. Olha quanto eu já dei de dano. Mano, que squad de lixo. É isso, que squad bom. Bom muito.
Os homens vindo, moleque. First blood. Então você é bom de costinha, né? Pra você, mano, eu vou ser vida, mano. Agora tomando de outro lá na frente aí. Não posso puxar sem vida não, me desculpa. Não dá. Double kill. Tropa. Double kill. É pra dar peito, nós dá, velho. First blood. Vai me deitar. Double Você kill. Não vai conseguir me deitar. Vai, vai, vai. Triple kill. Caramba, como é que as balas não pegou nesse cara, mano? O que é que você usa, velho? Eu tô de controle total. Não sabia. Total. Acho que é a única explicação que eu tenho pra isso. Moralzeira. First blood. Duas camadas de gel, então.
dá, não dá, não dá. Double kill. Muito ruim, muito ruim. Muito ruim, minha tropa. Muito ruim. Coisas boas. Double kill. Vai dar rodinha aí. First blood. Não, velho. Esse quadro é muito lixo, mano. Aí não, velho. Aí não dá não, tá ligado? Eu sei que meu esquadrão é um lixo. Já caiu um que nem um resto de ponto aqui. Vou economizar ouro pra próxima, tá ligado? Vou tentar jogar essa daqui de russo. Não atirar, não tá atirando, tá ligado? Vou puxar, mas tiro, um tiro não tá saindo. É porque eu sou muito rápido. Vou tentar ficar lento. Que tipo, aqui ó. Pera aí. Ah, é, né, desgraça? Quando eu pego, ó, tá vendo? Você vê que o botão foi acionado? Eu apertei a atirar, ó. Mas não saiu o tiro, ó. Saiu, ó. Tá vendo? É isso que tá acontecendo. Quando eu tenho 500 nos caras. Quando eu já dá WM nos caras. É isso que tá acontecendo, tá ligado? Eu quero entrar aqui. First blood.
Aí eu vou voltar aqui na hora, só pra ver como eu caí. Se eu pudesse me ver, pagou isso. Double kill. Merda, uns lixos de bosta. Talvez dá pra fazer alguma coisa. Esse cara virar um salve aqui, Davi, meu Deus. First Blood. Gel tropa. First Blood. Eu não tenho gel. Oh!
Valeu, tropinha.